Olá, vamos falar hoje aqui da nossa antena dual band, tá? Para uso em PY, rádio profissional, né? VHF ou UHF. Ela possui aqui 1.5 dB de ganho, né? Em VHF e 5.5 dB de ganho em UHF, tá? Uma antena que responde dual band, ó. Suporta até 200 watts, tá bom, gente? Vem aqui, ó, com a base aqui, ó, de alumínio, tá, ó. Vai com a haste também de aço inox, tá bom, ó? Já sintonizado, tá bom? Aqui possui aqui, ó, aproximadamente aqui, ó, 41 centímetros, tá bom? Tem uma bobina aqui no centro aqui que ela converte aqui para 1/4 de onda em VHF e 5/8 em UHF, tá bom? Aqui, ó, vai com duas presilhas aqui também, ó, de zincado, né? A fogo aqui para suportar o mastro aqui, ó, de 3/4. Esse mastro que é um mastro de TV, ele não acompanha o produto, tá? Você tem que adquirir um mastro de TV aí na sua região aí, ó. Aqui tá solto aqui porque é para demonstração, né? E vai o cabo aqui. O cabo nós vendemos de acordo com o anúncio aí, tá bom? No Mercado Livre, que vai estar aqui embaixo aqui, ó. E deixe seu like aqui também. Então nós vendemos um cabo de 5 metros, 6, 15, depende da sua necessidade, tá bom? É um produto de alta qualidade, ó. Os parafusos expostos aqui, ó, são de aço inox e feito para durar, tá vendo? Ótimo acabamento, base de alumínio, bem trabalhado, né, ó, cantos arredondados. E é isso aí, ó, antena dual band, aí, suporta 200 watts, alta qualidade, tá? E o conector também, pessoal, acho ele aqui, aqui, ó, o conector aqui, ó, tá no caso aqui para UHF, mas nós fabricamos também com N, SMA, BNC, TNC, depende da sua necessidade do seu rádio, tá? O cabo que nós viemos aqui é um cabo da RFS, com um cabo de alta qualidade também, ou um similar, da Talink e outro, de alta qualidade também. Tá bom, ó? Produto de alta qualidade, um ótimo custo aí. Você vai poder falar mais longe que o seu rádio aí, Baofeng, Yaesu, Kenwood, enfim. É uma boa cobertura aí. É com essa antena. Muito obrigado, um abraço aí. Deixe seu like aqui, curta nossos vídeos. Tem outros produtos também para linha de rádio comunicação, desde PX a PY, tá? VHF, HF e UHF. Muito obrigado, um abraço e até a próxima aí.